Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos soletrar as palavras usando o alfabeto manual em Libras. Vamos lá? B, O, L, A, Bo, La, Bola. S, A, P, O, Sa, Pó, Sapo. M, A, L, A, Ma, La, Mala. C, A, F, E, K, Fé, Café. S, U, C, O, Su, Co, Suco.